Nothing more for you. Hoje, enfim, um grande dia. Hoje tem a banda ABBA History. Olha que nome difícil. Hoje aqui na Lua Moreira tem a banda ABBA History ao vivo. O cover da banda ABBA. Daqui a pouco lá no palco, tocando as melhores músicas que fez sucesso no mundo. Eita, bebê! Tá na onde? Banda ABBA History pra você. Bebê, show da Oliveira, olha, as netas hoje já veio dar o parabéns pra Dona Zosa. Aniversário daqui a pouco da sua avó. Manda uma mensagem pra Dona Zosa. Vó, eu te amo, tô muito feliz de estar aqui. Eu moro em Portugal, então tem 4 anos que eu não passo aniversário com ela. Então tô muito, muito feliz de estar aqui nesse momento. Olha, daqui a pouco tem bolo, 30h, aniversário da vovó. Sim, Zosa, eu sou muito grata por fazer parte da sua família através da Kimberly. Desejo toda a saúde, sucesso, tá? Porque a senhora é uma pessoa maravilhosa. Um beijo. Hoje ainda é noite de flashback com o grupo ABBA Cover, né? Isso, exatamente. Vai ser um sucesso. João de Oliveira, hoje não tem hora pra gazela ir embora. O programa Variedade pra você. Beleza. Um grande dia. Hoje aqui é casa lotada, esse flashback hoje, com aquele povo lá no camarim que vai deixar o povo aqui na pista hoje louco. Começou as comemorações do aniversário de 23 anos da Lua Morena. É uma banda que a gente queria trazer há muito tempo. Ela faz o maior tributo ao ABBA, que é a maior banda de todos os tempos. Então com certeza quem veio vai adorar e quem não veio, fique ligado que eles vão voltar ainda esse ano aqui. Ainda tem aniversário da mãezona daqui a pouquinho. E hoje é aniversário da Dona Zosa, a nossa número 1. Então com certeza, motivo de muita alegria para toda a família da Morena. Está comemorando esses 23 anos de sucesso. Ela que é a base, a estrutura e o sorriso da família da Morena. Manda um recado pro programa Variedade. Olha, fique ligado no programa Variedade. Tá vindo aí o show do Christian, tá vindo aí de Brito Samuel, tá vindo o Djavan. E você, ligado no Variedade, fica sabendo sempre de tudo. Amiga, muito amiga, uma sinergia e uma alegria só. Como diz Zosa, cada mergulho, um grande flash. Cada mergulho, um flash, Zosa. Aqui, cada minuto é um flash. Manda uma mensagem para Dona Zosa. Olha, Zosa, não tem muito tempo que a gente se conhece, mas o universo uniu a nossa constelação de luz, de alegria, de sinceridade, de paz e de um lema que a gente sempre leva: viver a vida hoje, viver a vida agora. Essa é a nossa, como é que se diz? Intimidade. É nosso lema, ela no Rio e eu em Cuiabá. Tchau, Dalivê. Minuto é um flash. João de Oliveira, cada minuto é um flash, diz a Zosa, hoje é sábado, hoje tem festa daqui a pouco pra você. João de Oliveira, eu tô com ela, Dona Zosa, até que fim, hoje a banda ABBA History, a banda que fez sucesso lá no ano passado, aquele sucesso antigo, hoje a banda cover tá aqui ao vivo na Lua Morena. É muita emoção, né? Assim, na véspera do meu aniversário. Agora, a partir do meia-noite, eu estou completando mais 1 ano de vida. João de Oliveira, daqui a pouquinho é nível da Dona Zosa. Vai ter bolo hoje? Olha, só um bolinho. E essa banda que vai subir no palco daqui a pouco, é uma banda que vai deixar todo mundo de coração partido. Obrigado, porque, olha, o grupo ABBA é um sucesso eterno, né? Que ninguém, todos nós dos anos 60, 70,
todos nós amamos a banda, né? Porque as músicas são excelentes, né? Muito. Imagina hoje no Lua Morena. Um prazer imenso essa banda maravilhosa aqui. Olha, manda um recado para quem não vem na Lua Morena hoje e tá perdendo essa festa maravilhosa. Ainda vai ter festa, vai ter bolo, aniversário da senhora. Olha, quem não veio está perdendo, viu? Porque é uma festa e tanto, esse flashback inesquecível da Lua Morena. Xande Oliveira, olha, daqui a pouco vai ter festa, daqui a pouco vai ter bolo, porque aniversário dela, meia-noite, hora de comer bolo, cantar parabéns pra Vela aqui na Lua Morena. Olha, é, quantos anos? 68. Xande Oliveira, 68, a dona Zosa da Lua Morena, manda um beijo pra João Oliveira. Um beijo para João de Oliveira, para o programa Variedades, para todos os ouvintes do programa, para todos meus amigos aqui, os colaboradores, todos os clientes aqui da Lua Morena, um grande beijo para todos vocês. Olha pra você, bebê! More for you.